pela fase do futebol brasileiro. Escolha o que é uma gole. Eu cheguei no tempo. O futebol sai, esse futebol abra. A hora que eu vou acender ali. Agora eu estou para o município. Agora a hora que eu vou entender o que é. Alô? O problema é que essa pessoa não vai perder o tempo da rua. Eu sou o problema de vocês, eu sou. Check the score, eu tenho. Thank you.